acho que ela tá com um filhinho debaixo da garganta, não tá? Ou não? Filhote? Olha lá. Ih, ela tá com o filhote debaixo da garganta dela, olha lá. Filhotinho debaixo da garganta dela. Olha lá. É mesmo. Filhotinho, quase a garganta dela aí, não é? Eu acho que ela chega lá hoje. Eu ia cortar o carro achando que era um boneco pelúcia, alguma coisa assim, eu levei um sujo, eu voltei o carro rápido. Eu vou parar pra não alertar o pessoal. Deixa passar, né? Ela não, você pegando as costas dela aqui não tem perigo. Não, mas ela tá com filhote, Marcela. Melhor não. Melhor não, tá com filhote. Mas ela tá com filhote, esse que é o. Ela vai atrás. É. Essa é. Olha lá. Filma, chofão. Travou. Isso. Uma árvore. Deixa eu passar uma tomada aqui. O ser humano está devastando tudo, né?